Oração do dia pelas causas impossíveis. Querido irmão, querida irmã, hoje nos unimos em oração para elevar nossos corações ao Senhor, buscando conforto e auxílio em meio às causas ditas impossíveis que enfrentamos. Sabemos que Deus é o Deus do impossível e é com fé e esperança que nos reunimos neste momento sagrado. Que nossas palavras e preces encontrem eco nos céus, trazendo consolo e resposta para nossas necessidades. Neste momento, quero lembrar a você sobre a grandiosidade do nosso Pai Celestial. Ele é o Criador dos céus e da terra, o Deus Todo-Poderoso que governa sobre todas as coisas. Não há nada impossível para Ele, e em sua infinita misericórdia, Ele está sempre pronto para nos socorrer em nossas aflições. Se você acredita no poder de Deus para resolver todos os problemas, escreva amém nos comentários. Quando nos sentimos desamparados diante de situações impossíveis de serem resolvidas, é importante lembrar que o nosso Deus é maior do que qualquer obstáculo que possa surgir em nosso caminho. Ele é o Deus que abre mares, que derruba muralhas, que ressuscita os mortos. É Ele quem nos sustenta, nos fortalece e nos conduz em meio às tempestades. Não importa quão difícil seja a nossa causa, o Senhor está conosco, lutando ao nosso lado. Por isso, vamos orar juntos. Ó Deus, Pai amoroso e poderoso, humildemente nos colocamos diante de Ti, trazendo nossas causas impossíveis. Sabemos que em Ti todas as coisas são possíveis e confiamos que Tu podes intervir em nossas vidas de forma extraordinária. Senhor, na Tua infinita sabedoria, sabes das dificuldades que enfrentamos, das lutas que travamos e das lágrimas que derramamos. Neste momento, colocamos diante de Ti cada impossibilidade que nos aflige. Seja a cura de uma doença, a restauração de um relacionamento, a solução de problemas financeiros, a superação de vícios, a libertação de amarras emocionais ou qualquer outra causa que pareça insuperável aos nossos olhos. Pedimos que Tua mão poderosa se estenda sobre nós, trazendo paz, conforto e a solução para cada uma dessas situações. Faça agora o seu pedido com fé. Ó Senhor, sabemos que Tu és o Deus que opera milagres, que transforma o impossível em possível. Pedimos que por Tua infinita graça nos concedas a vitória sobre as dificuldades que enfrentamos. Fortalece nossa fé para que não desanimemos diante das adversidades, mas confiemos plenamente em Ti. Permita-nos enxergar além das circunstâncias, sabendo que a Tua vontade é perfeita e que Tu tens o melhor para nós. Queridos irmãos e irmãs, ao encerrarmos esta oração, quero lembrá-los de que o nosso Deus é fiel. Ele ouve cada uma de nossas preces e conhece cada anseio do nosso coração. Mesmo que pareça que as nossas causas são impossíveis aos olhos humanos, o Senhor está trabalhando em nosso favor, nos preparando para a vitória. Portanto, não desanime, pois o nosso Deus é capaz de fazer infinitamente mais do que tudo o que pedimos e pensamos. Vamos ter fé e esperança, pois em Suas mãos as causas impossíveis se tornam possíveis.
Querido irmão e irmã, convido você a se inscrever em nosso canal para receber diariamente orações que trazem conforto, esperança e encorajamento. A sua inscrição é muito importante, pois faz chegar nossas orações a cada vez mais pessoas que podem estar precisando da palavra de Deus neste momento. Rezamos diariamente por todos os inscritos e, ao se inscrever, você receberá a força de milhares de orações. Até amanhã, com mais uma oração para abençoar o seu dia e a sua vida. Te aguardo para rezarmos juntos. Que Deus abençoe o seu dia e que a proteção divina esteja sempre com você. Amém.